Olá, gente, boa noite, sejam todos bem-vindos para essa nossa primeira aula da disciplina de literaturas indígenas, que vai ser ministrada pelo professor Davi e por mim. Tá? A gente também está dividindo essa disciplina, como a dividimos no semestre passado. E com muita alegria eu recebo aqui meu amigo, além de colega professor, vocês estão me vendo assanhado, que foi tentando resolver a situação toda, viu, gente? Sabe aquela situação que a gente fica de cabelo em pé? Por isso que eu estou assanhado. Deixa eu voltar para o meu roteiro. Então, muito feliz em estar aqui com o professor Davi, um professor que eu admiro muito pela produção intelectual, pela produção acadêmica, mas, além disso, é um amigo muito querido que a vida trouxe para mim já há pouco mais de 3 anos, né, Davi? Que a gente está desenvolvendo pesquisa junto, desenvolvendo atividades extensionistas juntos, participando de bancas, escrevendo em conjunto. Então, Davi é um amigo muito querido que a vida trouxe. Então, assim, não quero deixar de fazer esse registro, né? Hoje, como vocês sabem, nós tivemos um pequeno problema de internet. Eu acho que estava demorando, Davi, que, afinal de contas, nós, apesar de problemas muito pontuais que tivemos o ano passado, mas a gente não passou por um problema grande como foi o de hoje. Hoje não, foi um problema maior, tá? Mas conseguimos resolver, então é por isso que a gente está começando com um pouquinho de atraso, tá certo? Começando com um pouquinho de atraso. Mas, mesmo com esse atraso, eu tenho certeza que a noite vai ser maravilhosa. Dizem, Davi, que a gente sempre... As coisas que a gente mais espera são as melhores, né? Então, como a gente esperou mais pela aula hoje da Aurita, então eu acho que hoje vai ser a melhor aula do curso, tá, Aurita? Não é pressão. Então, hoje a gente está com a nossa amiga, a Aurita Tabajara, convidada para estar aqui. Ela já esteve conosco na disciplina passada, para a primeira turma, e aceitou novamente nosso convite de estar aqui, de dialogar conosco, tá? Então é muito bom, Aurita. Kaline, pode colocar a Aurita. Muito bom ter a Aurita aqui de novo. Aurita, seja bem-vinda, tá? E quero também agradecer às nossas monitoras que estão aqui. Hoje nós estamos com a Kaline e com a Mayara, que vão nos apoiar, e também estaremos com o professor Antônio Almi. O professor Almi é do nosso curso de letras, Aurita, e trabalha com línguas indígenas, tá? Quero deixar muito claro aqui também de público, né, que o professor Almi tem sido um parceiro muito grande, porque para o meu doutorado, muita coisa, Almi me auxiliou com leituras, o Almi me auxiliou com apontamentos que me foram muito, muito importantes para a escrita da minha tese. Tá certo? Eu passo a palavra agora para o professor Davi, tá certo? Davi, é contigo, e depois a gente passa para a nossa palestrante. Davi, boa noite. Boa noite, Marcos. Boa noite, Aurita. Boa noite aí ao público. Obrigado pela apresentação, Marcos. Você falou muito mais do que eu mereço aí, tá? Mas eu agradeço aí sua generosidade em primeiro lugar, né? Mais do que a sua fidedignidade aí à realidade. Eu quero agradecer, né, a possibilidade de ter sido convidado, né? Assim, eu estou aqui, eu não sou do Colegiado de Letras, né? Mas, assim, minha primeira palavra tem que ser essa, de agradecimento, né, ao Colegiado de Letras pelo convite, pela possibilidade de estar participando desse curso, né? Então, os professores aí, professor Marcos, professora Fernanda, professor Iurgel, Mariana, professora Rose, Valdinei, né, que me convidaram, né, para participar, né? Eu não sou pesquisador de literatura propriamente, né, mas... o professor Marcos, sabendo, né, que eu atuo na temática indígena, na temática quilombola também já há alguns anos, me convidou, e eu fiquei muito contente com esse convite, também porque eu acredito muito nesse projeto, né? Acho que é um projeto muito importante esse de literaturas do Norte, é necessário, né, e literaturas indígenas, né, no interior desse projeto. Eu também fiquei muito feliz de ter sido convidado e também poder dar a disciplina, né, também do jeito como eu penso que é o correto, né? E aí, como professor aí, oficialmente, da disciplina, né? A primeira coisa que eu falei, né, professor Marcos, é que, bom, o mais adequado, né, não é a gente, né, dois não indígenas, ministrarem a disciplina de literatura indígena, mas a gente convidar, né, palestrantes indígenas e escritoras, pesquisadoras, né, pesquisadores indígenas para vir aqui dar essas aulas, né?
ou dialogar com a gente, né, contar da sua experiência como escritoras, como artistas aí de literatura, né? É, e isso é uma das prerrogativas básicas aí, né, do movimento indígena, tem sido essa, né, de que nos espaços em que se fale sobre as realidades indígenas, sempre tenha, né, uma representação indígena participando, né, falando também. E aí, tanto o público ganha com isso, né, com os nossos alunos, nossos cursistas ganham com isso, com a possibilidade de ouvir, né, diretamente, né, dos palestrantes indígenas, o que é o sentido da literatura indígena, o que é, né, a experiência, né, de ser artista indígena, da produção cultural indígena, e também a gente, como professores, ganha muito também, né, porque é sempre uma satisfação ouvir, né, os nossos convidados, né, e ouvir a Aurita, que está aqui hoje, né, de novo a gente, com a gente, foi convidada para fazer a abertura, né, do nosso evento, e ela tem uma agenda super cheia, mas mesmo assim ela topou, liberou um tempinho na agenda, né? A gente está nessa luta com a internet, né, Aurita? Não sei como você fica, do lado de cá eu fico nervoso, estressado, mas ao mesmo tempo a gente se diverte, né? Fico, meu Deus, não vai dar certo, né? Mas por outro lado também a gente acaba se divertindo. E eu quero lembrar o Marcos, assim, que esse não foi o primeiro problema grave de conexão, né, tecnológico. No último curso teve um dia que eu não pude participar, você deu aula sozinho, porque eu fiquei sem energia elétrica, né, no período da noite, assim, né, da tarde e da noite. Mas é isso, né, a gente enfrenta e ri, né, apesar dos estresses, né. E é muito bom, né, poder, superar, né, essas adversidades aí, tá dividindo esses momentos, tá? Então, eu dou as boas-vindas outra vez pro público, né. Eu queria só fazer um apelo que seria uma coisa de professor mesmo, né? Um apelo pedagógico, né? Aquela coisa de sermão de professor para aluno, né? Para os nossos cursistas, né? Esse é um curso para apreciar, né? É um curso que, ao mesmo tempo, ele é de conhecimento, mas ele é um curso também que é de arte também, né? É para a gente apreciar, para a gente ouvir também, né, essa literatura e ter essa fruição. Mas nós que somos professores ou professoras formados, ou somos estudantes em formação em vias de ser professores ou professoras, né? É a nossa função, a gente tem que assumir também como obrigação, como tarefa do nosso trabalho, divulgar, né? Então, divulgar a literatura indígena, assim, divulgar essas literaturas, né, do norte, né? Temos que fazer essa tarefa, né? E aí, como professor da disciplina de literatura indígena, eu faço outra vez esse apelo, né, de divulgar. Então, vai dar aula, né? Vai fazer um evento, inclua, né? Inclua nas palestras, inclua nos eventos, procure incluir no currículo, né? É muito importante que esteja nas escolas, em todos os espaços educacionais, né? A gente esteja falando de literatura indígena, né? Então, a gente está aqui para assistir, para apreciar, para aprender, mas é para isso também, né? Para que depois a gente possa ampliar, né? A gente possa ecoar e levar, né, para os espaços que a gente ocupa, onde a gente trabalha, levar a literatura indígena também, né? Uma das funções, né, da literatura indígena, a Julie Dorrico, né, tem um artigo sobre isso, uma das funções da literatura indígena é quebrar estereótipos, né? Perdão, gente, passou uma mão. É quebrar esses estereótipos, né, que são permanentemente criados aí, né, pelos adversários, né, por esses setores da nossa sociedade que a gente sabe que são retrógrafos e conservadores, né? Então, uma das funções da literatura indígena é essa, né? Então, é importante que a gente leve, né, a gente amplie, a gente faça ecoar a literatura indígena. Diga, Marcos. Quer dizer algo? O Marcos fez uma expressão? Bom, acho que não. Então é isso, gente, tá? Isso seria uma fala um pouquinho mais pedagógica, né? E agora eu passo para a Aurita. Então, o professor Marcos parece que caiu, espero que ele retorne, mas a gente pode ir começando. Bem-vindo também, professor Almir, né? Mais uma vez. E aí eu passo para a Aurita. Aurita, te agradeço mais uma vez, tá? Sua presença. Vou ler rapidamente aqui a apresentação da Aurita. A gente estava aberto aqui, aí eu fechei, mas eu vou abrir de novo, só para que todos possam, né, conhecer um pouquinho mais formalmente a Aurita. Então, a Aurita Tabajara, que está aqui conosco hoje, é mulher indígena, nordestina, cearense, escritora cordelista, contadora de histórias e terapeuta holística. Desponta na literatura como a primeira escritora indígena brasileira. É apaixonada pela escrita desde os 6 anos de idade, quando aprendeu a ler. Sua primeira obra foi Magistério Indígena em Verso e Prosa, que foi lançado no estado do Ceará
e adotado como leitura obrigatória pela Secretaria de Educação. Escreveu ainda Toda a Luta e História do Povo Tabajara, escreveu Diário de Aurita e também Coração na Aldeia, Pés no Mundo, obra que despontou no mundo literário e lhe rendeu o título de ser a primeira escritora cordelista indígena. Escreveu também a obra A Sagrada Pedra Encantada, a obra A Grandeza Tabajara e a obra A Lenda de Jurerê. Essa é a apresentação da Aurita, e aí, fique à vontade, então, Aurita, seja muito bem-vinda. Obrigada, professor. Primeiro, agradecer pelo convite, né? Pedir desculpa aí pelo transtorno dessa internet que fica estressando a gente, mas espero que agora ela fixe que dê tudo certo. Né? Não posso deixar de iniciar hoje a minha fala falando que ontem nós perdemos um grande artista indígena, né? Um grande artista jovem, uma grande liderança de 28 anos, né? Benício Pitaguari, um grande amigo, e assim, o movimento indígena do Ceará e do Brasil, né? Que ele era conhecido no Brasil inteiro pelos grafismos, né? O seu trabalho que levava aí os grafismos indígenas dos povos cearense. E ontem a gente teve essa triste notícia de perder o Benício Pitaguari. Né? Ele virou encantado. Na verdade, a gente diz perder o nosso trabalho aqui na Terra, né? Quanto artista, quanto uma pessoa humana. Mas ele se encantou, ele está junto aos nossos ancestrais, e é assim que a gente acredita que ele vai continuar vivo, como todos os nossos ancestrais, vivo entre nós, né? Vivo com o seu trabalho lindo que Benício deixou. E os nossos corações, meu coração particularmente, está muito triste, né? Porque Benício era um grande amigo, parceiro, né? A gente estava desenvolvendo uns trabalhos, tinha acabado de desenvolver o trabalho Ruas Indígenas, e agora estava envolvido em outros trabalhos, e infelizmente aconteceu, mas é isso, e a luta continua e a vida continua. Então, nesse momento, eu peço licença aos nossos encantados, aos nossos ancestrais, a essas vozes que vieram antes de nós, para saudar a mesa, né, saudar os professores, saudar ao público, as pessoas que estão com a gente nesta roda de conversa, que estão nos assistindo e que ainda irão nos assistir com o nosso canto sagrado de saudação. Na nossa aldeia tem sementes para plantar, temos arcos, temos flecha e um pajé para nos curar, meu pai Tupã, meu pai Tupã, quem nos permite aqui estar, meu pai Tupã, meu pai Tupã, meu pai Tupã, quem nos permite aqui estar. Aí é difícil, mas é isso, né? Eu sou Aurita Tabajara, não venha me rotular.
neta de Francisca Gomes, a parteira do lugar. Filha da mãe natureza, só quero ter a certeza de viva continuar. Meu grito de resistência, o primeiro que ecoou, na barriga de minha mãe, a aldeia balanceou. Nasci para fortalecer, para o Brasil entender que a mulher tem seu valor. Raiz de quem tem sementes espalhadas para brotar, nas rezas, na medicina, no toré e no meu cocá, conhecimento ancestral no sagrado ritual para o meu povo curar. Mulher indígena é mulher. Estuda, trabalha fora, dedicada, inteligente, ativista, professora, que mantém sua postura valorizando a cultura, é premiada e doutora. Que o dia 8 de março seja dia 9 também, seja 11, seja 12, seja o ano novo que vem, seja respeito às mulheres, que seja quem tu quiseres no espaço que te convém. É um pouquinho da Aurita Tabajara, que nasceu e cresceu aqui na aldeia, na região Serra dos Cocos, na divisa com o Piauí, no estado do Ceará, bem no topo da Serra da Ibiapaba. Né? Para quem conhece, estamos a 400 quilômetros de Fortaleza, né? Na divisa com o Piauí. Então, sou essa jovem, né, de 43 anos, né, com uma história dentro da literatura desde muito cedo, né, desde de muito pequena. Né, minha avó diz que por eu ter chorado na barriga da minha mãe, né, como eu digo aí nos meus versos de apresentação, já foi o meu primeiro grito de resistência. Né, aos 8 meses de idade, na barriga da minha mãe, disse: olha, hein, gente, calma aí, eu vou nascer, me escutem, porque eu sou a primeira neta, né, dos meus avós maternos e paterno também, então eu sou a primeira neta das duas, dos dois lados, assim. E aí, como a gente mora muito longe de todas as cidades, não tem escola perto, eu aprendi a ler e escrever aos 6 anos, alfabetizada em casa, né, através da rima, porque eu venho de uma família muito da poesia, né? Minha avó hoje tem seus 93 anos, parteira, benzedeira, mesinheira, uma das maiores contadoras de histórias, e que não sabe ler nem escrever no papel, né, mas que sabe ler muito bem as coisas do mundo e que conta as histórias para a gente, para explicar tudo que é sagrado para nós. Então, aos 6 anos de idade, quando eu aprendi a ler e a escrever em casa, né, através da rima, por uma tia que foi alfabetizada nas casas de família, teve que aprender a ler à força, como diz a minha avó, as receitas, né, das comidas nas casas de famílias. Então, ela aprendeu a ler e a escrever, e ela me ensinou em casa, através da rima, aqueles romances, né, que antigamente, assim, na minha época, eu não sabia o que era cordel, eu não ouvia essa palavra cordel, né? Eu ouvia a palavra romance, né? Então, eu fui essa questão, essa coisa da oralidade, né, da poesia, da musicalidade, das rimas, soa muito forte aos meus ouvidos desde de muito cedo. Então, tudo que eu queria era colocar no papel as histórias da minha avó em rima, porque a rima, gente, a rima era música, era não, é música para os meus ouvidos, né? Então, deixando claro aqui que eu não sou uma doutora e nem sou uma grande pesquisadora na literatura indígena. Eu sou uma mulher que gosta de escrever com essas várias vozes que eu trago dessas vozes ancestrais que vieram antes de mim, que vieram antes da minha avó e que não tiveram a oportunidade de falar, né, de expor o seu pensamento, de escrever também, né? As mulheres eram proibidas de escrever na época da minha avó, né? Porque talvez se a mulher estudasse, escrevesse, ela fosse ficasse inteligente, né? E aí pudesse. Então, eu gosto de falar que eu escrevo com essas várias vozes, né? Com as vozes da nossa
ancestralidade. E a literatura de cordel, por vir dessa questão da oralidade, da poesia, desde de muito cedo. Né? Só aos 9 anos eu fui para a escola, a única menina indígena numa escola convencional, por não ter tido a oportunidade de estudar em uma escola indígena, como hoje a minha filha estuda, né? Graças. Então, eu era a única menina indígena e que não entendia por que a escola eu teria que ficar sentada ali, olhando reto para o quadro e ter que colocar tudo aquilo no caderno sem fazer mais nenhum outro movimento. Aquilo me agoniava demais, então eu era vista como a menina danada da escola, né? A minha avó era sempre, porque eu fui criada pela minha avó, ela sempre era chamada na escola porque eu era a menina danada, que não ficava quieta e que tudo eu queria escrever em rima. Eu nunca gostei de matemática, porque eu queria fazer a matéria, escrever. Eu escrevia, eu gostava de fazer as continhas, mas no final eu sempre queria dar o resultado em rima. E isso os professores não entendiam, né? E conscientemente eu já entendia que a arte ela pode estar presente dentro da sala de aula em qualquer disciplina, né? Então, é mesmo criança, eu já tinha inconscientemente eu já tinha esse entendimento, né? E que os professores não entendiam. Que bom que hoje, né, os tempos mudaram e que hoje a gente tem a oportunidade de dizer que é diferente. Então, não sei, professor, se eu posso ir falando aqui, porque eu sou uma indígena papagaia, que quando eu começo a falar, eu não paro de falar, ou se o professor quer me fazer aí alguma pergunta inicial, não sei. Enquanto eu bebo aqui um gole de água. Você pode ficar à vontade, Aurita. E, bom, eu poderia te fazer uma pergunta só para inspirar, não seria nem uma pergunta, né, mas um diálogo, assim, só para inspirar o debate, de você contar um pouco, assim, se você puder, o que é o significado, né, da literatura indígena para você, ou do cordel, né, para você hoje. Só espero que não tenha travado agora, acho que não. Não travou, não, estamos te vendo bem. Tá ouvindo, né? Que bom! Eu vejo a literatura indígena, né, como uma ferramenta, né, uma ferramenta de resistência. É um movimento de demarcação dos nossos corpos, né, da nossa presença. É um movimento político representado pelos próprios autores indígenas, né, pelos próprios escritores indígenas. Quer dizer que a literatura indígena não envolve somente um texto escrito, né? Somente uma história escrita, mas envolve muito mais, né? Envolve o sagrado das palavras, o sagrado dessas palavras, né? Envolve a sabedoria dos nossos velhos, essa oralidade que vem com a gente desde muito cedo, né? Que é transformada em letras, né? Então, que a oralidade hoje, através da literatura, é a transformação dessas letras. E só escreve literatura indígena, é o que eu penso, quem é indígena, né? Por isso que é chamada literatura indígena. E eu fico pensando que com essa literatura eu posso descobrir, por exemplo, o Pedro Álvares Cabral, né? Quando ele diz que descobriu o Brasil. Não, né? Ele não descobriu o Brasil. O Brasil não foi descoberto, o Brasil foi invadido. Os nossos ancestrais já estavam por aqui, né? Nós fomos apelidados de Índia, de índio, né? Porque todo mundo sabe que quando eles estavam chegando, né, a história das velas, das caravelas, que o vento soprou o contrário e eles chegaram aqui achando que estavam chegando na Índia e apelidaram a gente de índio, né? Mesmo que eles estivessem chegando na Índia, era mentira, porque quem é da Índia não é índio. E esse apelido ele foi passando, né? Ele foi ficando e até hoje a gente tenta desconstruir, né, essa palavra índio, que não diz quem nós somos, né? Que nos é uma palavra que diminui, né, a gente, como se nós indígenas não fosse capaz de escrever, não fosse capaz de
de estar em todos os espaços, né? Não fosse capaz de estar na universidade e etc. Né? Então, como eu falo, que é essa voz que está dentro de nós, né? Que é essas palavras que estão sendo transformadas e que nós chamamos de literatura, para que as pessoas conheçam a nossa verdadeira história, né? Para que também desconstrua essa narrativa de descobrimento, né? Descobrimento do país, e que saibam que nós não somos índios, né? Que nós somos povos originários e que nós somos povos nativos, e que cada povo tem a sua cultura e tradição diferenciada, dependendo da região de onde você está. Somos mais de 300 povos no país, com uma riqueza de cultura e tradição riquíssima e muito diferente. No Ceará, nós somos 17 povos. Eu não gosto muito de estar falando número, mas se o Espírito não me engana, são 17 povos. E entre esses 17 povos aqui no Ceará, tem uma cultura diferente, uma rica cultura de diversidade muito grande. Se você lê o meu livro, por exemplo, e lê um livro da Thelma Tremembé, por exemplo, você vai perceber a diferença que é entre as culturas indígenas aqui do Ceará. Imagina do país, né? Na verdade, a nossa história, ela foi escrita, né, distorcida, né, e o indígena morre lá na segunda página do livro de história, e hoje a gente tem essa oportunidade de contar e de dizer que nós existimos e que nós estamos aqui, e que é importante as pessoas conhecer a nossa história contada por nós, né? Aí eu sempre fico naquela de que será que caiu? Não. Travei a tela. Não caiu. Não caiu, não, por enquanto. Estamos juntos. Ufa! É que travou, ficou parado. Tem alguma outra coisa que você queira falar agora, professor? Eu tenho, mas o professor Marcos pediu a fala também. Vai lá, Marcos. Não, primeiro, assim, queria de novo agradecer a Aurita por conta disso, da sua presença aqui conosco, tá? Kaline, tu alterou a ordem, ficou o Davi no centro, deixa a Aurita no centro, né? Ou então a gente assim por enquanto, aí depois tu muda. Mas é ao vivo, gente, tá? Perdoem, é ao vivo, essas coisas acontecem, tá? Mas, Aurita, assim, primeiro, feliz, né, de você estar aqui conosco e muito orgulhoso, afinal de contas, a Aurita é minha conterrânea, né, nós somos aqui do estado do Ceará, né, então é sempre bom ter alguém da terra, enfim, nós do Ceará temos essa característica de reconhecer os nossos, né, Aurita, de receber bem, de acolher bem. Então, por favor, sinta-se bem acolhida aqui por nós. Mas, Aurita, já tinha até conversado isso um pouco com o Davi, né? Me chamou muita atenção, desde a primeira vez que você esteve aqui conosco, essa tua colocação, essa tua escolha estilística, digamos assim, né, de trabalhar com o cordel. Né? Porque, assim, normalmente, quando a gente fala do cordel, há um padrão, né? Há um padrão que está sendo quebrado, nem mesmo os cordelistas se colocam contrários a isso, a essa quebra deste padrão. Mas normalmente o cordel era feito por homens, né? E tinha um perfil dos poetas muito grande. Por mais que nós tivéssemos poetas que declamassem, por mais que nós tivéssemos poetas, mulheres poetas que contassem suas histórias e no meio das suas narrativas empregassem os versos, nós não tínhamos mulheres escrevendo cordéis, né? Então, assim, volto a dizer, né? Tenho muitos colegas que produzem cordel, muitos amigos que produzem cordel, muitos pesquisadores que pesquisam cordel, e eles dizem sempre isso, né? Que esse perfil do homem cordelista tem sido, tá paulatinamente sendo alterado por conta das mulheres produzindo. Mas a minha pergunta está mais atrelada a uma questão identitária, tá? Você, mulher,
tá? Você vindo de uma população que normalmente é silenciada, que normalmente é marginalizada, você sentiu alguma forma de, como é que eu posso dizer, de resistência à tua literatura? Você sentiu alguma forma de colocando de uma forma bem clara, né? Alguém chegou e disse, ó, teu espaço não é esse, isso aqui não é o teu lugar, não te cabe aqui. Então, assim, como é que você sentiu a acolhida, né? Eu acho que é mais a minha fala está atrelada a essa questão de acolhida e afetos nesse momento. Olha, professor, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de desafios, né? Então, desde quando eu comecei, quando eu escrevi o meu primeiro rascunho, que foi aos 9 anos, que a primeira pessoa que eu queria mostrar era para minha avó, né? Que a minha inspiração desde sempre é a minha avó. Vocês vão ouvir muito falar da minha avó, né, durante as minhas falas. E aí, quando eu escrevi esses rascunhos que eu mostrei para minha avó, que a minha avó é do silêncio, né? É uma pessoa do silêncio que não gosta de responder logo as coisas quando você pergunta, ela te faz refletir. E minha avó não disse nada, né? Só pediu para me lembrar do meu nome e de onde eu venho, que eu não esquecesse do significado do meu nome, que é pedra de luz, né? E as asas secretas que a gente nasce com elas, para que ninguém corte essas pontas dessas asas. E essa é uma frase que me incentiva até hoje a fazer as coisas, principalmente escrever essa frase da minha avó, né? Não deixar ninguém cortar essas penas secretas, essas penas das asas que a gente traz, que são secretas desde a hora do nascimento. Por essa razão, a questão do banho com as ervas medicinais para quem chora na barriga, etc. E que a minha avó não disse que estava lindo, que estava maravilhoso, aqueles versos, eu fiquei, de uma certa forma, triste, porque eu queria ouvir que estava lindo, né? Ora, que coisa maravilhosa, e não ouvi. Então, eu guardei aqueles rascunhos e pensando, por que será que a minha avó não disse que está tudo lindo, né? Então, é porque eu preciso escrever melhor. Ou é porque... Por que será, né? Então, isso na minha cabeça foi se refletindo ao longo do tempo, né? Quando eu fui crescendo, aos 17 anos, eu fui morar no centro da aldeia do povo Tabajara e Calabás, que é na cidade vizinha aqui, dois povos que se juntaram para fortalecer a luta. E como eu não queria, foi a época que eu me casei, eu não queria estar casada, eu não queria casar, então, para fugir da cara do marido todos os dias, eu me dedicava muito à escrita, né? Eu ia para dentro para a beira dos rios, ia para a cachoeira, para escrever, né? E me dediquei muito à questão das plantas medicinais e às histórias dos velhos, porque não é só minha avó que conta história, né? Os outros velhos também contam as suas histórias, né? Então, foi a época que eu fiz diário de campo, né? E, enfim, fui me dedicar muito à escrita. E em todos os espaços que eu estava presente, eu queria ler, eu queria declamar, e ninguém dava atenção. Né? Principalmente na escola ninguém me dava atenção. Então, quando eu fui para o magistério, quando eu fiz magistério indígena, que eu faço parte da primeira turma de magistério indígena aqui do Ceará, quando eu cheguei no magistério, não foi diferente. Eu comecei, desde a primeira aula, fazer os relatórios no final do dia em cordel. Então, foram uns 3 anos e 6 meses. E aí foi aquilo, durante, no percorrer do magistério, foi criando-se uma, como se eu fosse a atração do... Muitas pessoas me incentivavam, né? Me incentivando a, no final do dia, certo que sempre tem, como minha avó diz, né? O anjinho do mal e o anjinho do bem, aquele que diz, vai, e aquele que diz, sai daí, né? Sempre tem. Mas aí eu sempre ouvi o anjo do bem, tipo, vai, né? Enfrenta, sobe no palco e diz aí o que é pra gente hoje. Então, durante o magistério foi preparado o material que foi lançado no meu primeiro livro, Magistério Indígena em Versos e Poesia. E esse livro, quando ele já estava pronto, uma pessoa pegou todo o material do livro e fez assim na minha frente, rasgou papel por papel e disse aí, eu quero ver se tu vai ter um livro lançado. Né? Então, naquele momento, ver os pedacinhos de papel cair no chão, que já estava ali o material todo preparado,
né, para, enfim. Eu simplesmente olhei para o chão e falei, não foram os papéis que foram rasgados, mas não foram as minhas asas secretas que eu carrego. E daí, pessoal da Seduc, não fica triste, porque a gente tem tudo no computador. Naquela época não era notebook, né? Era aqueles computadores do fundão grande. Eu escrevia tudo no caderno, tinha todos os rascunhos escritos no caderno. Vamos digitar tudo de novo e o seu livro vai ser publicado. Então, eu não desisti e não desisto nunca, né? Então, foi esse desafio da época do Magistério Indígena. Aí depois veio os folhetos, né? Eu queria, porque queria publicar um folheto. E aí escrevi Toda a Luta, a História do Povo Tabajara. E folheto, porque eu queria folheto, não mais livro, né? Eu queria o folheto chamado Folheto Tradicional. E aí, correndo, como que faz? Como que faz para esse negócio ficar impresso, igual os outros folhetos ficam, aqueles que eu leio, como que faz? Né? E aí a Secretaria de Cultura de Fortaleza foi quem, uma pessoa lá de dentro, foi quem me ajudou a imprimir esses folhetos, e aí tem o folheto Toda a Luta, a História do Povo Tabajara, que foi de 2008. Nossa, isso foi uma alegria para mim, eu agora tenho o folheto. E aí eu fui participar do primeiro curso de... porque, como o professor falou aí no início, o cordel ele precisa atender às regras, que é a métrica, a rima e a oração, porque senão ele não pode ser publicado chamando de cordel. E aí eu fui fazer um curso para aperfeiçoar essas técnicas, né? Apesar de que eu já escrevia dentro dessas técnicas, por conta da oralidade, de ouvir muito, de ler muito, eu já escrevi automaticamente dentro dessas regras. E aí fiz o curso, e quando eu ia declamar... E nesse curso, minha gente, só tinha cordelistas, né? Não tinha... A única mulher que tinha era eu, e indígena, e lésbica. Imagina só, uma mulher indígena, cordelista e lésbica no meio do mundo. De homens, cordelistas e alguns machistas, né? Que só, tipo, alguns diziam que só eles sabiam escrever, tinha aquela competição, enfim. E aí eu ouvi essa palavra, né? Ah, mas uma mulher, mas os índios, né? Porque não chamavam ainda a gente de indígenas, né? Mas os índios sabem escrever cordel, né? Mas e a mulher, aí a mulher indígena sabe escrever, né? E assim, durante o curso, eu fiz o meu primeiro folheto, o meu segundo folheto, que foi A Beleza Tabajara. Foi tipo assim um desafio que eu fiz para os cordelistas que estavam ali, ó, Beleza Tabajara. E vocês têm que me respeitar. Né? E assim foi indo, eu nunca bati de frente com ninguém para brigar, para dizer, não, eu sei, eu posso, que eu não. Não, né? O meu recado eu sempre dei através da rima, né? Nos eventos de participar, eu já passei por cada desafio da pessoa dizer, esse espaço não é teu, não é aqui o teu lugar, e eu sempre dei o meu recado através da rima, né? Escrever ali um cordel. Eu não sou repentista, eu sou cordelista, né? Tem que escrever dentro das regras para poder declamar. O repentista é lindo, os repentistas fazer aqueles repente ali na hora, né? Ai, quem me dera, eu acho isso lindo. O meu avô fazia isso, mas eu não tenho essa capacidade, não. A minha é mesmo para escrita. Então, sempre subia ali no palco e dava o meu recado através da rima, quando era convidada para eventos. Pela estética, como se eu fosse um objeto de exposição ali naquele evento e não ter um espaço para fala e não ter uma mesa para exposição dos meus livros. Eu levava o meu cordel, pedia licença e dava o meu recado. E assim eu vou caminhando, né? Hoje, lógico, que hoje com toda essa caminhada que eu tenho, né? Eu já tenho 43 anos, tá bem diferente. Eu não tenho mais, não, ultimamente eu não tenho mais passado por isso, pelo contrário, os convites que vêm é sempre de, quando se trata do cordel, é sempre de um cordelista, né? É sempre, o convite vem sempre de um homem. E isso me deixa muito feliz, né? Bom, é muito bom ouvir isso, né? Muito bom ouvir isso, porque assim, quando a gente fala dessas questões literárias, né, normalmente as pessoas sempre têm aquela visão canônica, né? E a gente tem que trazer isso sempre para discussões, porque quando a gente fala de cânone, nós estamos falando de poderes, né?
de poderes que controlam, poderes que ordenam, poderes que silenciam o outro. Mas quando a gente traz a literatura como elemento de resistência e resistência, e ouvir você dizer que está sendo acolhida, apesar desse enfrentamento, né, inicial, apesar de todos os perrengues da história, apesar do livro rasgado, é tão bom ouvir você dizer que está sendo convidada por cordelistas, inclusive. É muito bom ouvir isso. Professor Davi? Legal, fiquei emocionado aqui de ouvir sua história. Eu já tinha lido uma entrevista que você deu para duas professoras, que foi publicada, né? E agora você contando, eu lembrei, né, de ter lido essa entrevista. Mas aí você contando realmente é muito... Não tem como a gente não se emocionar. Tá? Eu fico fascinado com a maneira como você trata essa questão de ser a pioneira, né? Porque é tão difícil ser a pioneira, né? Nas entrevistas que eu já ouvi de você, e agora, né? É tão difícil ser a pioneira e a primeira, né? E como você trata isso, né? Assim, olha, eu sou a primeira, mas é porque eu quero abrir caminho para que outras venham, né, junto comigo, né? E é muito marcante isso para mim. Acho que desde a primeira vez que a gente se falou, né, no telefone, eu lembro de você me falar isso. E agora também, né, você traz de novo, né, essa questão que lembra, acho que a Conceição Evaristo também, né, uma autora negra, né, ela também fala algo semelhante, assim, né, olha, ser a primeira tem essa função, né, é tão difícil, mas tem esse... tem também esse... essa graça, né, de poder abrir caminho para que outras venham, né, conosco. E aí, falando disso, Aurita, eu queria pedir para você se você poderia recitar um cordel para a gente, algum de sua escolha, tá? Poderia, não sei se é possível. Ah, sim, eu só não... Eu tenho essa dificuldade de decorar, então eu vou abrir aqui a tela. Ótimo. Para poder declamar. Bora lá. Da outra vez eu declamei respeito à Mãe Natureza, será? Tem força da espiritualidade. Eu escrevo toadas também, gente, mas a toada é bem mais... Tenho poucas e eu quase não... Porque eu não tenho voz para cantar, então eu tenho vergonha de cantar. Olha, eu estou com a tela aqui de Respeite a Mãe Natureza, uma toada, e o cordel Eu Já Nasci Sapatão. Menina, esse cordel ele tem feito uma repercussão aí que vocês não têm noção, principalmente dentro das universidades, né? Um texto que... eu escrevi para poder me apresentar em uma universidade que não que me disse que naquela fala, no bate-papo, eu não poderia falar que eu sou uma mulher indígena lésbica, porque senão ia ao contrário, né, do que ela talvez tivesse falado para os alunos. Gente, uma universidade, pelo amor, né? Não é uma sala infantil, universidade. Então, nossa, fugiu todo mundo da tela, eu fiquei sozinha. A gente saiu só enquanto você declamava, para você ter a centralidade. Mas a gente está aqui, Davi e eu, tá? Tá. Foi só para te deixar central com a poesia. Tá, então eu vou declamar Respeite à Mãe Natureza, que a gente está vivendo... essa questão de desmatamento, de queimadas, né? Os povos indígenas estão passando por situações muito complicadas quanto a nossa mãe, né? Que nós chamamos a Mãe Natureza de mãe porque ela é realmente a nossa mãe. Não é porque é só bonito chamar a Mãe Natureza, não. Ela é a nossa mãe. Nós e a natureza, nós não somos separados. Nós fazemos parte dela, e os não indígenas também, né, gente? É porque vocês não se perceberam ainda, mas vocês também não vivem sem a natureza, né? Por que será que nascemos? Alguém já se perguntou? Será que é para ser senhor em quantidade e poder? E só ganhar sem perder, achando que é chiqueza?
Ser bonito e ter beleza sem querer que o outro tenha? Faz de tudo uma resenha? Respeite a mãe natureza. Mas se poluir os rios onde moram os peixinhos, matando os passarinhos, jogando lixo no chão, me chamando de irmão se não vê tanta tristeza, maltratando com bruteza tudo o que é diferente, pois seja mais consciente e respeite a mãe natureza. Todo mundo aqui já sabe, mas não custa reforçar. É preciso dela cuidar, somos filhos, fruto e semente, já que não somos cliente, digo com toda franqueza. Ter cultura é ter riqueza, se manter bem ativada, memória bem cultivada, respeite a mãe natureza. Se não tem a consciência de cuidar e mantê-la viva, acorde a iniciativa, seja um bom cidadão. Lembre da alimentação que tem lá na sua mesa. É que alguém deu dureza para que brotasse da terra. Seja no sertão ou serra, respeite a mãe natureza. O oxigênio não se compra, nem tu vive sem respirar. Não é só para admirar o verde da plantação que existe na região? Queria sentir firmeza, mas só vejo malvadeza, queimada e desmatamento. Tenha cuidado com o vento e respeite a mãe natureza. Somos filhos desta terra, se falta água no rio, é triste o desafio. Água para nós é sagrada, a terra abençoada que tira toda impureza e faz crescer a beleza, gerando nosso futuro. Não queime o seu monturo e respeite a mãe natureza. Sou nativa tabajara desta terra cearense, de serras e poerense desde a quinta geração. Histórias e construção, memória e com certeza. Minha avó é uma lindeza, minha maior referência. Me ensina com paciência respeitar a mãe natureza. Eu gosto tanto desse texto, muito mesmo. Professores, o medo de ficar sozinha na tela. Não, mas você não está sozinha, né? A gente está aqui contigo. Tá? Ai, professor. Legal. Marcos, eu, Aurita, assim, se não for muito abuso da nossa parte, eu tive, Marcos, o privilégio de ouvir da Aurita um cordel especial que ela fez para a gente da universidade. Eu não sei se a Aurita estaria disposta a recitar esse cordel para a gente agora. Você lembra, Aurita, desse? Que você... Eita, não. Eu não lembro. Teve um que você... a gente estava conversando no telefone e você disse assim que agora tinha muitos chamados para a universidade, para palestrar, e aí você fez um cordel para essa situação de palestrante na universidade, para esses convites. Você se lembra? Ah, mas não foi exclusivamente para a universidade de vocês, não, né? Não. Eu quero deixar muito claro que agora, depois desse anúncio do Davi, eu quero um cordel de Unifap, tá? Bota a Unifap na capa, Aurita, agora a gente aqui do Amapá está de coração partido se não sair esse nosso cordel. Ah, professor, nós estamos ao vivo, que responsa. Mas você pode me lembrar depois que eu vou escrever. Esse cordel que o professor Davi está falando foi dessa situação que eu acabei de falar, isso, né, professor? Da universidade que falou que eu não podia falar que eu sou uma mulher lésbica indígena, é isso? Eu não me lembro agora se é o mesmo, né? Eu me lembro de você contar, assim, que tinha muitas palestras, você estava sendo chamada para fazer, e aí você fez um cordel sobre essa situação das palestras, desses convites das universidades. Será que é o mesmo? Ah, eu já sei. Não é o mesmo. Essa daí, das universidades, é porque as universidades ficam me chamando para bate-papo sem pagar, né? E aí eu fiz... É esse, né, professor? É esse. Aí eu fiz esse cordel. Bom, professor, eu não sei se ele está muito fácil aqui, mas eu deixa eu abrir aqui. Agora eu lembrei, sei qual é. Esse cordel, ele também, ele é muito engraçado, né? Ora, mas a universidade fica só chamando a gente para passar 2 horas papiando sem dar nenhum real. Aí eu fiz um cordel para mandar para a universidade. Ai, ai. Cadê, cordel? Cadê você?
Mas enquanto a Aurita está pegando o cordel, né? Olha como as mudanças que a vida traz para a gente. Porque o dia desses, como colocou a Aurita, ela estava assistindo aula da primeira turma, né, do Intercultural Indígena lá no estado do Ceará, né, e discutindo, trazendo literatura, produzindo literatura. E hoje, né, apesar de ainda haver algumas pessoas que têm um pensamento meio que complicado em relação ao outro, né, como ela citou, da universidade, não fala sobre essas questões de gênero, de sexualidade, apesar de ainda haver esse tipo de fala, é muito claro para nós a importância que a literatura da Aurita tem hoje, porque não é somente aqui para o estado do Amapá que ela está sendo convidada, não é simplesmente aqui para a Unifap que ela está sendo convidada, ela fala em outras universidades, trata com outras universidades, discute, debate, constrói literatura, porque não dizer isso também, né, Aurita? Com outras universidades. Então, ela ter um cordel que trata disso é um sinal de que há outros olhos que estão se abrindo, há outras vozes que estão se abrindo, inclusive dentro da universidade. Então, trazer essas vozes que normalmente são silenciadas para dentro da universidade é um princípio, não apenas acadêmico, mas é um princípio político também. É bom demais saber que você está sendo convidada, Aurita, e que tem até um cordel sobre. Mas o difícil agora é que eu não estou achando. Mas aí fica assim, Aurita, olha, esse introito todinho, já que você, né, fica para você assim, eu vou lembrar dos meninos lá da Unifap, vou fazer um cordel para eles. Ah, vou fazer. Mas lá no meu Instagram, tem um vídeo recitando esse cordel que eu não encontrei agora. É que eu não decoro as coisas que eu escrevo, gente. Eu tenho isso, não decoro mesmo as coisas que eu escrevo, mas tá. É engraçado, né? Se você permitir, se você nos permitir, tá? A gente sempre faz questão de divulgar o trabalho nas nossas redes, né, do Literaturas do Norte, para o grupo de estudos, para os nossos pesquisadores que fazem parte do Literaturas do Norte. Então, se você nos permitir, Kaline, pega o endereço do Instagram da Aurita, tá? Coloca no bate-papo do YouTube, ou então, Mayara, qualquer uma de vocês duas, por favor, faça essa gentileza. Pega no Instagram, não é isso, Aurita, que você falou? É, no Instagram. É. Mas aí tá com o Tabajara, é fácil. Pronto. Coloca aí, por favor, tá certo? Vamos, continuemos, então. Tem alguma pergunta, tipo, do público, não sei, ou... Tem. Ah, tá. Aqui as perguntas são muitas. Mayara, por favor, hoje a Mayara tá aqui conosco, fazendo a curadoria, né? Mayara? Nós estamos realmente com problemas de internet hoje. Olha, Aurita, me perdoe, mas desde a tarde... Assim, nós estamos enfrentando chuvas aqui no estado do Amapá já há alguns dias, né? Então, assim, as nossas chuvas são chuvas bem... Elas fazem por onde ser chamadas de chuva, elas são fortes, né? Aqui também. Então, quando chove, a gente tem problemas de internet. Então, talvez a Ariane esteja com problemas agora. Kaline? Aqui também tem chovido bastante. E chuva forte, com vento, e que dá um pouquinho de medo na gente, assim, né? Você está hoje em Fortaleza ou no interior? Eu estou no interior onde eu nasci. Fortaleza, eu fui semana passada para a pré-bienal. Fiquei 2 dias, né? E estou no interior mesmo, bem dentro do mato mesmo. Então, aqui quando chove, não tem caminho para chegar na cidade, não tem nada. É próximo ao Ipu, pra... né? Que tu disseste? Não, é perto de Poeiras. Poeiras. É perto de Poeiras, mas aí depois de Poeiras é Ipu. Mas aí é longe daqui para Ipu, eu acho que não sei quantos quilômetros. Enfim. Mas eu estou longe das cidades, eu estou bem dentro do mato mesmo.
É, você está mais para o lado de Nova Russas. Desculpa, gente, a quem é do Ceará, a gente, é mais ou menos, é só para eu saber mais ou menos onde é, tá? Desculpa. Eu tô na divisa. Eu tô na divisa com o Pedro II, no Piauí. Ah, eu sei onde é. Eu sei onde é demais. Maiara, por favor. É, essa conversa aqui de conterrânea era só para dar tempo da Maiara chegar. Maiara, apresenta as perguntas para a gente, tá? Pode apresentar. E também, não só as perguntas, os comentários, os momentos de inferências. Tudo bem, professor. Boa noite a todos, professores Davi, Marcos Paulo e a Aurita Tabajara também. Eu gostaria de falar, professor, que me identifiquei muito com a fala, né, da Aurita, e gostaria também de agradecer. Então, vamos iniciar os comentários dos nossos cursistas e algumas perguntas também. Marvin Franklin diz: satisfação estar aqui. Uma boa noite especial da fronteira. Jaqueline Lobato diz: boa noite. Que alegria ver o professor Almir por aqui. Catiano Gama comenta: a minha avó negra colocava meu avô branco no devido lugar dele. Primeiro porque vovó era muito bem resolvida e, principalmente, ela era uma preta letrada. Vovó pernambucana, potência. Antônio de Paula. Deixa eu só fazer uma comenta, ouvi muito... A poesia. Maiara, só fazer um adendo. Né? Eu estava lendo também, Aurita, a fala, eu só não vi de quem foi. Né? Mas é importante a gente trazer isso para cá, porque quantas. A fala é: a minha avó, tentaram silenciar a minha avó, mas minha avó resistiu pela literatura, minha avó resistiu pelas histórias. Então, assim, quantos não são os testemunhos, quantos não seriam as falas, quantos não seriam as memórias, né, de mulheres que tentaram ser silenciadas, inclusive muitas, a maioria do nosso público é feminino, né? Quantos não foram as mulheres que foram silenciadas na sua identidade, nos seus corpos, nas suas vidas, e ouvir algo, né, dessa natureza, de que a literatura, a narrativa construiu identidade, isso é muito importante, né? Então, assim, eu acho que é bom a gente frisar esse testemunho para todos vocês que estão ouvindo, né? A cultura salva, a cultura empodera, a literatura nos dá esse poder, né? Então, isso é importante. Inclusive, o Antônio Cândido, Davi, ele tem um texto chamado Direito à Literatura, em que ele trata exatamente desses pontos, né? De como a literatura é utilizada como instrumento, como ferramenta também social. Que bom ouvir esse testemunho. Continuemos. Antônio de Paula. Eu ouvi muita poesia da literatura de Cornélio. Eu era criança. Temos uma pergunta de Leila Prata, dos Santos. Ela diz: quero saber como a Aurita analisa ou vê a figura dos povos indígenas nos poemas Uruguai, de José Basílio da Gama, e Caramuru, de Santa Rita Durão, considerando a temática de ambos. Ela complementa: e se for possível, indicações de leitura para trabalhar essa desconstrução de uma literatura com o ponto de vista apenas de autores não indígenas. É, Leila Prata, né? Eu estava vendo aqui também, que eu sou curiosa, e estava lá nos comentários do YouTube também. E eu vi o comentário da Leila. Esses dois livros que a Leila falou, eu confesso que eu não conheço, né? Eu não li, mas agora quero ler. Quero ter contato com a Leila depois para me falar para ela, né? E referente às indicações de leitura para trabalhar essa desconstrução de uma literatura com ponto de vista apenas
de autores não indígenas? Será que eu entendi bem essa pergunta? É, quando eu falo que a literatura indígena, ela, deixando claro que a literatura indígena, ela não é importante só para os não indígenas, né? Ela é importante também para nós, indígena, porque como lá no início da minha fala eu falei, somos mais de 300 povos no país, e com uma diversidade muito grande, né, entre esses povos, então a literatura indígena, ela é importante para nós também conhecer a cultura dos nossos irmãos, as culturas dos nossos povos, e é importante que essas literaturas cheguem nas escolas indígenas, né, não só nas escolas não indígenas, mas nas escolas indígenas também, porque as escolas é um caminho aí para a desconstrução desse pensamento errôneo que a sociedade implantou na nossa cabeça, né? Primeiro de desconstruir a palavra índio, de chamar, de apelidarmos, apelidaram a gente de índio para desconstruir, né, essa narrativa aí do descobrimento, como eu já falei. Então, é não querendo, eu leio também autores não indígenas, que nós chamamos essa literatura de indigenistas, né? É, autores que falam dos povos indígenas, do olhar de pesquisa, né? Enfim. Mas, para mim, Aurita Tabajara, como uma mulher indígena e que escreve e que quer que essa voz, através dessas vozes ancestrais que eu defendo, chegue em muitas pessoas, né? Em muitos leitores. Eu penso que a literatura indígena, escrita por indígena, não que ela seja a mais importante das literaturas, mas para o conhecimento, para o respeito às nossas culturas, o respeito às nossas histórias, seria importante que o público conhecesse esses autores, né? Conhecesse essa escrita. Que nós somos mais de 60 escritores indígenas brasileiros, somos 27 mulheres indígenas, tem um perfil aí no Instagram, Leia Mulheres Indígenas, que é organizado pela Julie do Rico. Lá vocês vão encontrar escrita de várias mulheres, de várias etnias, de várias regiões do país, e podem perceber a diferença que é da riqueza de cultura desses povos. Temos o canal de literaturas indígenas no YouTube, né, que aí vai ter, que também é organizado pela Julie do Rico, que a Julie é uma doutora em literatura indígena e que está disseminando a literatura indígena aí pelo Brasil e pelo mundo. É, temos o canal Literatura Indígena, tem entrevista com vários escritores indígenas, escritoras indígenas e de várias regiões do país, e falando da diversidade da literatura indígena que há entre nós. Bom, eu não sei se eu respondi a pergunta dela, mas é uma pessoa que eu indico, é de Julie do Rico, né, para quem quer conhecer, se aprofundar na questão da literatura indígena, leia Julie do Rico, ela tem os artigos publicados aí na internet, ela tem os livros, tem o livro Eu Sou Macuxi e Outras Histórias também, e tem as entrevistas que ela dá aí no canal do YouTube, na página dela, Julie do Rico Macuxi, né, no Instagram, tem no Facebook também. Então, há uma diversidade muito grande de ferramentas sobre a literatura indígena aí através da internet também, que a gente pode pesquisar e conhecer mais sobre essa literatura. Deixa eu só fazer uma complementação, Aurita, tá? Gente, olha, é importante que a gente faça essa distinção, né? Uma coisa é a literatura produzida pelos povos originários, pelos povos negros, pelos povos indígenas, tá? Pelos povos, tá? Não vamos só jogar num repositório top, só porque, de uma forma ou de outra, também é uma forma de controle quando a gente delimita, né? Diz o povo indígena, não, os povos indígenas. Tá? Então a gente tem que deixar isso muito claro. São duas literaturas distintas. Uma é a literatura sobre, a outra é a literatura da, né? A literatura dos, né? Dos povos indígenas. Mas isso é importante a gente trazer aqui para a baila, Aurita, até porque assim, quando a gente fala dessa questão, essa temática do homem branco tentar
falar pelos povos indígenas não é novo, né? Assim, desde antes de o Brasil ser Brasil, quando ainda estávamos nesse período colonial, né, já se tentava isso. Os dois casos citados aqui, foi pela Leila, né? Pela Leila, o Uruguai, do Basílio da Gama, né, e o Caramuru, do Santa Rita Durão, ambas as obras não foram escritas por povos indígenas. Então, é um homem branco filtrando a sua percepção, filtrando o seu olhar a respeito dos povos indígenas. E o que é interessante, Aurita, é que, por vezes, tá, eu sou fã do José de Alencar, o escritor cearense, né, sou fã do José de Alencar, sou um leitor, conto mais da obra do Alencar, me divirto muito com a obra do Alencar. E tem uma, agora, Iracema, eu conheço. E tem uma obra do Alencar que é Carta sobre a Confederação dos Tamoios. Tá? E aí, o que é que o Alencar diz nessas cartas? É um conjunto de 6 cartas e ele critica, né, essa representação que os indígenas estavam tendo na literatura brasileira, porque o povo brasileiro merecia uma representação mais verdadeira, uma representação mais fiel e uma representação mais heróica desse povo heróico. Então, quando você lê a carta, Davi, você pensa, puxa, Alencar vai respeitar os povos indígenas, Alencar vai trazer a verdadeira identidade dos povos indígenas. Não é indígena, mas vai dar vai construir o espaço para isso. Pelo menos é isso que você vê pelas cartas. Mas quando você pega o Guarani e o próprio Iracema, que a Aurita citou, você vê que não. Você vê que é de novo um homem branco tentando construir uma imagética. Tanto é que nós dizemos sempre, professores de literatura, Davi, que o índio do Guarani, e aí eu estou usando o termo que Alencar utiliza, tá? Não sou eu dizendo índio, tá? É o Alencar que utiliza. O índio do Guarani, ele não é brasileiro, ele é francês. Os críticos dizem isso, porque a representação de Péri é francesa e não um índio brasileiro, tá certo? E eu repito, estou usando o termo índio, tá, Aurita? Porque é como está lá no livro. Não sou eu que estou dizendo, não, por favor. Há um autor branco, né, que tentou fazer isso de uma forma mais próxima, que é o Sousandrade, puxa, que tem hora que dá um nó na língua, né, que ele escreveu o Geza, e aí ele tentou, no Geza, trazer esse espírito, né, dos povos indígenas. Agora, eu repito, ele é um homem branco, ele não é indígena. Então, não posso também chamar de literatura indígena, indianista, não posso. Eu tenho que entender que é uma outra literatura. O Cazé, tá, e aqui o Cazé Angatu, já vou dar spoiler, tá? Já vou dar spoiler. Cazé Angatu ontem esteve discutindo uma outra obra que tentou reler, né, os povos indígenas, que foi o Macunaíma, do Mário de Andrade. Só que ontem ele estava numa live, tá? E aí, Davi, a gente é bom até anotar, dizer assim, Cazé, fala um pouquinho para a gente como foi a live de ontem. Mas o Cazé ontem esteve numa live, Aurita, exatamente debatendo isso. Como o homem branco viu os povos indígenas através do filme Macunaíma. Então, gente, toda essa minha fala tem um ponto muito específico, né? A gente tem que deixar muito claro que qualquer olhar que façamos sobre os povos originários, e aqui eu estou dizendo povos originários no plural, feito pelo homem branco, não vai ser a verdade. Vai ser uma interpretação deles. Vai ser um olhar deles. Então, há todo um filtro amatório que tem que ser pesado nessa balança. Não são eles. Se nós só podemos chamar de literaturas indígenas a literatura produzida por eles, não por nós sobre. Tá certo, gente? Então, eu queria só frisar essa minha fala dessa natureza, tá certo? Por mais próximo, por mais compromisso que se tenha, não é, tá certo? Muito obrigado, professor. É assim mesmo que eu queria responder, mas eu não sou uma universitária. Você professor, eu só citei os nomes. Eu quero deixar isso muito claro. Você respondeu melhor do que eu só citei o nome. Eu só dei falei do milagre e deu logo o nome do santo, porque tem hora que tem que dizer um santo também que anda fazendo as coisas.
Eu não sou como Iracema, a de José de Alencar. Sou do povo Tabajara, onde canto sabiá, minha aldeia tem burana e minha terra é soberana pelo toque do maracá. Esse livro de Iracema, todo vestibular que eu prestei, a redação era sobre esse livro. Mas será possível que um dia vai ter alguma redação, o povo querendo saber sobre a Aurito Tabajara? Porque a Iracema, essa história aí, já dá bem cara. Ele é um livro bonito, né? É um romance muito cheio de coisas assim encantadoras. Mas José de Alencar, ele solta uma mentirinha lá naquele livro, né? Quando ele diz que os povos tabajaras são inimigos dos povos potiguá, né? Eu, pela história que eu conheço, isso nunca existiu, né? Eu tô falando do meu povo, daqui dessa região, que é da região de Poeiras e de Ipu, né? Não existiu. A minha avó, eu sempre pergunto isso para ela, porque como ela tem 93 anos, eu gosto de perguntar as coisas para ela, a mesma coisa, várias vezes, para ver se a resposta é a mesma. E é sempre a mesma, né? Não, professor! Mas não, os velhos não sabem dessa história, né? De que os povos Itabajara foram inimigos dos potiguar. Enfim... É importante a gente frisar, né, Aurita, que e aí eu sempre digo que aqui há alguns alunos que estão assistindo pelo YouTube e vão depois assistir essa aula gravada, alguns acadêmicos que já fizeram a disciplina comigo, eu sempre digo, olha, Alencar é fake. Alencar inventou lá em Iracema uma série de palavras que não existiam, Alencar utilizou uma série de referências geográficas que não existiam. Aurita, aqui é minha testemunha, né? Aurita, dá para você estar tomando banho na bica do Ipu de manhã, depois ir para a Lagoa da Messejana numa carreira? Gente, nunca! Nunca! Não dá! Por mais que a Aurita seja atleta, ninguém do povo da Aurita ia conseguir correr 400 quilômetros da manhã para a tarde, tá? Então, assim, é importante a gente salientar que tem, assim, essa recriação, essa ficcionalização. Alencar, quando escreveu Iracema, não estava no Ceará. Ele não conhecia o Ceará, porque ele era pequeno. Então, assim, foram histórias que Alencar ouviu e aí recriou ao bel prazer dele. Se deu esse direito de ficcionalizar. Repito, tá? Não estou aqui menosprezando a qualidade literária do Alencar. Repito, eu sou fã, adoro a escrita do Alencar, adoro a escrita cinematográfica do Alencar. Sempre defendo isso, que antes da invenção do cinema, Alencar já tinha uma visão, uma linguagem cinematográfica, mas Alencar não é literatura indígena. Alencar não é documento para os povos indígenas. Então, nesse Verdade. Ponto, acreditem no titio Marcos Paulo. Alencar é fake, tá? Alencar é fake, acreditem nisso. Professor, eu tenho uma história engraçada referente a esse livro Iracema, que eu prestei vestibular lá em São Paulo para uma... Ai, dá vontade de dizer, mas não posso, né? E aí, era a redação, era sobre, né? Iracema. Ah, eu tô cansada de... Todo vestibular que eu vou fazer é sobre Iracema, não tem outro... Aí escrevi a minha história... No lugar da redação, eu fiz a redação, mas eu estava contando a minha história. E no final ainda escrevi um cordel. Aí eu pensei, dessa vez eu vou ser interditada para sempre, nunca mais vou poder prestar um vestibular. Entreguei a prova, né? Aí, acho que 3 dias depois, uma moça me ligou, que eu sei até hoje o nome dela, e me disse: olha, a gente precisa que você venha aqui na faculdade para a gente conversar referente à sua prova. Se vocês vão me prender, se for, eu nem vou. Aí ela falou: não, você pode vir? Aí eu, tá, vou, eu vou, né? Ora, mas quem faz tem que arcar com as suas consequências. Eu estava ciente do que eu fiz. Então, eu vim, foi marcado horário e tal. Quando chegou, estava aquela roda de professores. Eu falei, o que eu fiz? Eu vou ficar presa aqui por causa da minha redação. E aí, a reitora falou assim para mim que foi o maior desafio que eles já tinham enfrentado em todo aquele tempo, que eles nunca tinham encontrado
uma pessoa para fazer isso, né? E que foi uma, assim, a prova, ela passou pela mão de todo mundo. Como assim? Como assim, né? Então, elas resolveram, que a maioria eram professoras, né, me chamar para conversar e perguntar por que que eu tinha feito aquilo, né? E aí eu falei, eu sou indígena, eu sou do povo Tabajara, eu moro nessa região. E aí eu falei, contei, né? E aí esse cordel, que eu não sou como Iracema, de José de Alencar, foi o cordel que eu escrevi no final dessa, da minha redação, né? E aí, eu sei que por conta disso, eu não estudei lá, porque eu não deu, né? Eu precisava trabalhar, mas que eu não fui reprovada, não fui condenada por causa disso. E que eu virei amiga dessas professoras para bate-papos em sala de aula por conta da minha redação. Então, isso para mim foi uma coisa que eu fiz com medo de estar desobedecendo às regras, né, do vestibular, que eu sei, eu tenho consciência disso, que eu estava desobedecendo as regras, mas eu quis tentar para ver no que dava, porque realmente eu estava cansada de fazer redação só sobre Iracema. Eu disse, eu não sou Iracema, eu vou escrever a minha história para ver se um dia vem alguém... E aí foi uma coisa que eu digo que deu certo, né? Ainda hoje eu tenho professoras dessa faculdade que faço contação de histórias, bate-papo para nas salas de aula. Então, foi algo assim que eu, hoje eu gosto muito de contar essa história, porque para mim foi incrível. Eu achei que eu ia presa, e não, gente. Foi pelo contrário. Foi um passo a mais que eu acredito que eu dei, né, para que as pessoas fiquem alerta, entendam, conheçam, vá conhecer mesmo. Existe o povo Tabajara? Esse povo, ele existe? De onde? Aonde? Ou existiram? Porque eu escuto muito professores, infelizmente, quando se trata de povos indígenas. Ah, o povo, por exemplo, o povo Tabajara, estou dando o exemplo do meu povo, porque é o povo ao qual eu pertenço e eu tenho propriedade para falar sobre o meu povo. Existiram. Não, gente, nós estamos aqui. Né? Quando eu cheguei em São Paulo, que eu me apresentava, eu sou do povo Tabajara, aí... A organização Tabajara, né? Como se o meu povo fosse uma coisa inventada, né? Como se fosse uma coisa falsa, como se por causa de um programa que existia aí e que tinha essa coisa de dizer organização Tabajara, quando se tratava da palavra Tabajara, era uma coisa falsificada, né? E isso em São Paulo, para mim, foi desafiador, porque quando eu me apresentava em escolas, assim, bem no início, que me dizia que eu sou do povo Tabajara, eu escutava as risadas, né? E aí já o coro vinha, a organização, enfim. E isso foi, eu não fui brigar com ninguém, eu ficava brava, enfim. E aos poucos, conversando, nós existimos, né? Existe, o povo Tabajara está em 3 estados, no Ceará, no Piauí, na Paraíba, né? E não tem nada na internet, muita coisa sobre o povo Tabajara, porque nós somos um povo muito reservado e tem muito medo ainda do que aconteceu na questão do grande massacre que houve aqui no Nordeste e que foram povos que os nossos velhos se esconderam, tem essas histórias tristes, sangrentas, que se esconderam para que nós pudéssemos existir hoje, né, que a nossa geração pudesse continuar. Então, os nossos velhos, eles têm muito medo ainda do massacre acontecer, né? De alguém fazer alguma maldade com quem é Tabajara e dizer que é do povo Tabajara, né? Eu é porque eu já nasci atrevida mesmo, e aonde eu chego eu digo que eu sou do povo Tabajara, porque eu entendo que a sociedade precisa saber que nós existimos, precisa conhecer a nossa história e precisa respeitar, né? Bem isso assim, professor. Davi, eu estou monopolizando o nosso convidado, eu não estou deixando o Davi falar. Davi, por favor, viu? Não, não fique só olhando para mim, porque depois o Davi vai me puxar minha orelha, Aurita. Aí eu quero logo deixar espaço aqui. Mas não é por isso que eu puxo a orelha dele, não, Aurita, por outros motivos, tá? Verdade, é por outros motivos, mas eu não ia perder a oportunidade, Aurita.
É porque ele fica aproveitando a palestra para ficar pedindo o cordel para ele, sabe, essas coisas. Aí, por isso que eu puxo a orelha dele depois. Mas o professor que... Marcos é indígena, não é, professor? Ligações, assim, não me reconheço, porque, enfim, tem a questão do pertencimento, né? Quando criança, morei muito próximo a uma comunidade, né, indígena, mas tenho parentes, né, que se reconhece como tal. A minha formação, a minha criação não me permite esse reconhecimento. Em que natureza? Deixa eu deixar isso muito claro, né? Eu acho que não é simplesmente você chegar e dizer: ah, eu vou me considerar indígena por conta disso. Existe toda uma questão de pertencimento, toda uma questão identitária, toda uma questão de política também, né? Então, assim, os meus parentes são muito distantes, e aí eu não convivi, sabe, Aurita? Não convivi, não participei da história, não tive esse contato maior. Então, por conta disso, há esse distanciamento, para a minha tristeza, né? Para a minha tristeza, eu quero deixar isso muito claro, né? Mas infelizmente, meus parentes são um pouquinho distantes, são nessa condição. Nunca é tarde para se reaproximar, Marcos. Mas já são mortos, Davi, são mortos. Oh, desculpa. Né? Não, que é isso, que é bobagem, são mortos. Então, assim, eu sinto que muita história se perdeu, muitos afetos se perderam, sabe, Aurita? Assim, claro que há os pontos de contato. Eu até contei aqui em sala, não sei se foi contigo, Aurita, mas eu contei que assim, a prática das benzedeiras, né, a Dona Maria era no final da rua, praticamente, sabe, Davi? Então, assim, eu jogava bola no jardim da velhinha lá, né, e ela era uma indígena muito, muito bonita, né, uma senhora indígena muito bonita, mas ela... Quando eu adoecia, que ela vinha fazer, sabe, Aurita, com as... Como é que eu chamo, Aurita? Quando você vem com as... Com os galhos, como é que chama? É os galhos de planta, de ervas medicinais? Isso. Para rezar? Isso, né? Para rezar, né? E aí, como eu jogava a bola e quebrava as plantas dela, Davi, ela dava com a força, mano. Sabe, eu olhava para ela e via um sorrisinho no canto da boca, porque eu sentia que ali naquele momento ela dizia: vou te curar, mas tu me paga, peste, tu quebrou minha jardim. Eu sentia isso quando eu era pequena, Aurita. Minha avó é uma forte benzedeira, né? Benzedeira e é mezinheira daqui. Todo mundo vem atrás de minha avó, benze todo mundo, crianças e adultos, e é quem faz os remédios caseiros, né? Aqui a gente não usa remédio sem ser medicinal da natureza, não. É muito, muito difícil mesmo, só se realmente for um problema muito sério, como, por exemplo, câncer, né? Que você precisa fazer exame, precisa não sei o que, essas coisas. Mas tipos de... não. Dor de cabeça, quem está com uma febre, uma gripe, não sei o que, não. A gente vai primeiro para as ervas medicinais. Se... A Rosane me ajudou aqui no bate-papo, benzer, né? Falhou a palavra, não, sabe? Então, assim, ela vinha me benzer e dava com galho, assim. Dona Maria era ótima. Aquelas alegrias que a gente tem de infância, né? É benzedeira, né? Benzedeira. E sabe, professor, hoje isso aqui é preocupante para a gente, para nós indígenas, é preocupante, porque as pessoas da minha idade, por exemplo, não se interessam mais para aprender, né? E os nossos velhos, os nossos anciões, eles não vão ficar aqui para sempre. Então, nós que precisamos dar continuidade, isso é preocupante, porque é raro uma pessoa da minha idade querer aprender, né, para dar continuidade. Isso é preocupante para nós. As nossas crianças hoje, elas já não querem ficar mais na roda de conversa para ouvir história, que a gente ainda tem essa tradição até hoje, como eu ficava, né? A minha filha, por exemplo, ela não aguenta mais ficar numa roda de contação de histórias como eu aguentava.
o interesse. Então, isso, de uma certa forma, para nós, é preocupante, né? Também. E é importante salientar isso, né? Assim, muita verdade há, muita riqueza há nos saberes tradicionais. A gente não pode trazer isso, esquecer isso, né? Olha o que acontece, por exemplo, na nossa Amazônia com a biopirataria. Então, assim, de repente, né, esses biopiratas chegam em uma comunidade e aí dizem, olha, planta tal serve para dor de cabeça. E, de repente, você vê que aí na Hungria, na Itália, enfim, em um lugar completamente distante, aparece um remédio tendo por base essa planta. Então, esses saberes não podem se perder. Né? A gente não pode deixar isso ser esquecido, tampouco deixar que a biopirataria venha atacar as nossas terras, as nossas matas, os nossos povos. Ou, como disse a Aurita, a nossa mãe. Eu tenho um folheto de cordel que não está aqui do meu lado também, que eu falo só sobre as plantas medicinais, né? Sobre as plantas medicinais que o povo Tabajara usa, né? Que foi a pesquisa do tempo que eu estava casada com os mais velhos lá do centro da aldeia do povo Tabajara e Calabás, né? Para não ficar. Era um remédio para mim ouvir as histórias, para não ficar olhando para a cara do marido. E aí eu escrevi esse folheto, né? Só sobre as ervas, as rezas. Dessas benzedeiras, desses benzedores, né? E essas plantas aqui da nossa região que são usadas para quê? Né? Para que serve também? Porque não é somente você chegar na planta, tirar a planta, o galho, ferver e dar o remédio. Não é assim. Né? Tem todo um ritual. Primeiro a gente pede licença à planta, porque não pode destruir, né, a natureza, assim, avançar e tal. Primeiro a gente pede licença, conversa com ela, para que realmente ela traga essa força, né? E aí, para depois... E o nosso chá, ele é diferente dos chás que eu bebo por aí, né? Não é fervido, né? É água morna para não matar o poder da folha, né? A gente não ferve a folha para chá, né? Aí depois nós chamamos, não sei como é que vocês conhecem, mas nós chamamos de abafar, né, a planta na água morna para depois tomar. E para cada situação, para cada planta é diferente, tem a questão da lua também, quando a lua está minguante, não tem ervas que a gente não pode tomar, né? Tem a questão do resguardo também, que tem todos os 40 dias dos primeiros dias da erva morna, a forte, a quente, a morna e a fria, né? Essa questão das ervas quente, morna e fria. Então, tem todo esse conhecimento que a gente não aprendeu em nenhum livro, né? Tudo isso eu aprendi com a minha avó. E isso eu acho importante registrar, para que, como a gente está perdendo esse interesse também entre nós mesmos, as pessoas saberem que existe, né? Que existe essa sabedoria indígena do povo Tabajara. Enfim. Marcos, eu sugeriria, eu acho que ainda tem perguntas no chat, né? Eu acho que pelo avançado da hora, já são 1h30, né? De palestra aqui com a Aurita, que a gente poderia fazer uma última rodada, então, né? Aí, se a Mayara puder ver essas questões, esses comentários, né, Mayara, que ainda não foram lidos, a gente faz essa última rodada de bate-bola com a gente. Ok, então vamos continuar, só destacando aqui que eu estou amando ouvir as histórias da Aurita. Imagino essa redação, que a gente não pode fugir do tema, né, Aurita? Mas você foi autêntica, mostrou sua história, e é isso mesmo. E me identifico com você, porque eu também tenho uma ligação muito, muito íntima com a minha avó, né? Então, eu me identifico, estou gostando muito de participar desta sala. Então, vamos lá para a última pergunta, de Caetano Gama. A voz dos povos originários ainda hoje é silenciada. Quando olhamos para os indígenas no Amapá, essa marginalização é ainda mais acentuada. Como você vê atualmente o espaço das vozes dos indígenas? Muito obrigada. Perguntona.
há muitas situações hoje no país com os povos indígenas, né? Principalmente com o governo que a gente tem, é uma tentativa de apagamento, não só de uma região, mas parece que é dos indígenas no Brasil inteiro, né? É até importante, enquanto eu estou lembrando agora, falar que a gente está se preparando para a ATL, é agora no mês de abril, né? Vai iniciar agora dia 2, o acampamento Terra Livre, que acontece em Brasília. Já aproveitar aí para pedir quem está nos assistindo, que se puder apoiar, né? Falo apoiar financeiramente mesmo, porque são todos os povos de todo o país, as delegações, as comissões que se dirigem, que vão acampar lá em Brasília do dia 2, na verdade é do dia 4, porque eu tenho a viagem, né, do dia 4 ao dia 14 de abril, né, para a luta mais importante, que é da Mãe Terra, né, para a demarcação das nossas terras, né, para que a gente possa continuar vivendo, né, porque se a natureza acaba todo mundo, morre todo mundo, não só os indígenas, morre todo mundo, e essa preservação quem faz são os povos indígenas, né? Infelizmente, o não indígena não entendeu ainda que faz parte da natureza e pensa muito em desmatar para poder enriquecer. Quando a gente parte, a gente não vai levar dinheiro, né? Então, quanto mais tempo a gente viver em aprendizado nessa escola chamada vida, eu acho que é mais importante e melhor para a nossa evolução, nosso aprendizado espiritual. Então, esqueci até da pergunta da mulher. Me empolguei falando da ATL. Ai, ai. Será que a Ariane pode repetir, por favor? Posso sim. Vamos lá buscar aqui. Só um minutinho, só um pouquinho de paciência. A Aurita caiu ou ela saiu aqui? A Kaline removeu ela aqui sem querer. Achei aqui, a pergunta aqui, eu acho que ela não está. Removi não, a internet dela caiu. É. Caiu? Sim. Aí. Deixa eu olhar aqui no WhatsApp e ver se ela mandou alguma mensagem. Só um instante. A Ariane aqui acabou de Ariane. Catiana acabou de escrever. Ariane, eu perdoo você. Você me chama sempre de Caetano. Mamãe colocou esse nome e chama errado. Olha, tá vendo? Tu fica chamando o Catiano pelo nome errado, daí dá nisso, tá vendo? Tanto trabalho que a mãe dele teve, tá dizendo aqui, tanto trabalho que minha mãe teve para colocar esse nome bonito e você vem e altera. Não, eu tô lendo aqui, é Catiano, é isso mesmo, professor? Isso. Eu tô chamando assim, não é Caetano, não. Gente, a Aurita caiu. A Aurita caiu. O Davi, enquanto a gente está conversando aqui, Davi tá entrando aqui em contato com ela pelo WhatsApp. Repito, né? Hoje nós estamos com um dia meio aliás, com a noite meio passando por certos percalços, mas mesmo com os percalços, eu quero deixar claro aqui que a gente tem tido todo esse esforço de trazer aqui no Literaturas do Norte convidados, né, que possam, como colocou o Davi, que possam trazer para nós uma série de aprendizados que muitas vezes estão bem além do próprio livro didático, né, que estão além das nossas pesquisas. Porque, inclusive, Davi, né, eu disse isso lá na primeira disciplina, nessa disciplina, lá na primeira turma, né? Por mais que o doutorado do Davi tenha tratado do assunto, por mais que o meu doutorado tenha tratado do assunto, nas nossas teses, mas será sempre a visão de dois homens brancos falando sobre os povos originários. A gente precisa realmente trazer essas pessoas que têm essa vivência, que têm essa experiência, que são aquilo que a gente, sobre o qual nós estamos tratando, porque ninguém melhor do que eles para falar sobre eles próprios. Não é verdade, Davi? Acho
De acordo, Marcos. Já temos hoje, assim, acho que em diferentes teorizações, vários conceitos, né, para se referir a isso que você está dizendo. Um deles é o do lugar de fala, né? A gente não pode querer assumir o monopólio de falar, né, sobre a história de outrem, né, de outra pessoa ou de outros sujeitos, né? Na verdade, inclusive, isso é a colonialidade, né? Isso é o papel do colonizador, né? Ele apaga o outro e impõe a imagem que ele tem, o que é interessante para ele, sobre o outro, né? Ele cria um estereótipo e impõe sobre o outro, né? É o discurso do colonizador, né, sobre os sujeitos que ele, a quem ele impõe ali por meio da violência, a colonialidade, né? E a gente, como cientistas, como professores, professoras, né, a gente tem que estar o tempo todo preocupado com isso, né, para a gente não resvalar, né, não cair nesse lugar, né, de estar patronizando, né, seria uma palavra também para isso, né, de estar querendo assumir esse monopólio dessa fala sobre o outro, né, ao contrário, né. A gente tem que sempre falar junto, né, e sempre escutar, né, mas acho que antes de falar, né, escutar em primeiro lugar, né. Então, às vezes ficar mais quietinho, ouvir bastante, né, é o melhor caminho para a gente iniciar esse processo de diálogo que seja mais horizontal. Fala, Marcos. Porque é até uma armadilha, né, Davi? Assim, por mais que a gente tente ficar atento, é uma armadilha. De uma forma, a gente tem que deixar isso muito claro, né, assim, porque quando a gente fala de... A gente sempre tenta massificar a literatura amazônica, a literatura do Norte, mas não é a literatura, são as literaturas. Não dá para a gente crer, não dá para a gente achar que comunidades, que povos diferentes vão ter a mesma manifestação literária, vão ter o mesmo discurso, vão ter o mesmo ethos. Agora, nós, né, que estamos num lugar que... Venhamos e convenhamos, nós estamos num lugar privilegiado, né, Davi? Homens, professores de uma universidade, cientistas. Então, assim, a gente, por mais que tenhamos essa visão democrática, a gente está, assim, no lugar de privilégio. E aí, falar do lugar de privilégio, é muito fácil a gente querer massificar o outro. É muito fácil a gente querer juntar todas essas interpretações e criar um único repositório simbólico e achar que esse repositório simbólico é suficiente, né, e querer falar pelo outro. Então, eu acho que, repito, né, é um processo. A gente não acorda um dia, né, Davi, e diz, ah, mudei. Não, é um processo. A gente vai continuamente combatendo esse discurso colonizador, combatendo esse discurso massificador, combatendo esse discurso que silencia vozes e apaga corpos, né, para que, de uma forma muito clara, né, para que a gente possa também aprender, para que a gente possa também se reconstruir como indivíduos e como pesquisadores, como cientistas, como colocou o Davi. Né? Então, assim, fugir da armadilha é difícil, mas nós estamos aqui no momento, agora o momento de Jequiti, que eu não tinha feito ainda hoje, mas nós estamos aqui no Literaturas do Norte tentando desconstruir esse papel que a universidade poderia vir a ter, mas que nós estamos aqui politicamente, academicamente, cientificamente, combatendo para que não tenha. Eu coloquei... Davi, você me permita, tá? O Davi está pedindo aqui para que eu coloque o Insta no YouTube. Eu já coloquei lá, tá, Davi? Eu já coloquei o Instagram da Aurita, já está lá, tá certo? Então, tudo bem. Só fiz questão, né, de colocar, né, o link para que todo mundo que está aqui, né, os alunos e também os cursistas, né, e também quem assistiu o vídeo depois já possa também acessar, né, poder acompanhar também as publicações da Aurita, né, no Instagram dela. Lá ela publica também, assim, as lives que ela vai fazer, né. Então hoje ela está aqui com a gente, né, amanhã ela já está em outro lugar falando sobre outro tema, depois de amanhã em outro. Então aí todos, né, estão aí fascinados pelo trabalho dela, a gente pode seguir, né, e ir escutando aí a Aurita em outros momentos também, né. Hoje a gente trouxe ela para apresentá-las para vocês, mas aí acompanhe o trabalho dela, né, acompanhe as redes sociais dela para ir podendo ouvi-la, né, em outros contextos também.
Davi, a gente está com 1h40, né? Creio que a Arita não conseguiu retornar, não sei se ela mandou mensagem para ti. Eu acho que a gente pode ir encerrando. Você manda, peço desculpas a vocês, meninos, meninas que estão aqui conosco. Eu sei que seria muito importante a gente dar continuidade, né? Mas infelizmente a gente está hoje com um dia um pouco mais complicado do que o normal. Tá? Então, assim, como a Aurita não deve ter tá conseguindo, você não conseguiu, né, aí falar com ela? Não, ela está offline até no WhatsApp. Então, acho tá que certo. A queda de internet foi total mesmo lá. Tá. Então, nós vamos fazer o seguinte, a gente vai finalizar agora, tá certo, Davi? Tu manda uma mensagem para ela agradecendo, explicando que, com todo o horário, a gente finalizou, a queda dela a gente finalizou, tá? Manda essa mensagem para ela depois. E aí, aqui eu quero agradecer a vocês pela presença de vocês, principalmente pela paciência conosco. Eu sei que houve toda uma alteração de horários, isso acaba alterando a vida de vocês, os planejamentos de vocês. Muito obrigado pela gentileza de terem esperado essa hora para a gente. Mas tem um perfume na minha cabeça. Gente, tem um perfume aqui na minha cabeça. É bom que eu tô. Olha que estranho. Tá. Foi a pressa para me arrumar para ficar aqui com vocês. Então, assim, peço realmente desculpas por esse imprevisto, tá? Peço mil desculpas pelo imprevisto. Obrigado por terem estado conosco. Obrigado a vocês que vão assistir depois dessa aula. É bom demais saber que mesmo nesses momentos complicados, mesmo nesses momentos mais difíceis, a gente pode contar com todos vocês, tá bom? Amanhã a gente vai estar com o Cazé. Amanhã o Cazé vai estar aqui de novo, Cazé Angatu, tá certo? Vai estar aqui de novo. Quem já assistiu essa Literaturas do Norte na primeira turma, sabe que o Cazé já participou conosco na primeira oferta desse curso e foi uma das aulas mais maravilhosas que eu já assisti na minha vida. Cazé é espetacular, tá? Cazé é espetacular. Então não percam amanhã. Não que os outros não sejam, mas eu sou fã do Cazé, não percam amanhã, nós vamos estar com o Cazé aqui, tá? Eu passo a palavra para o Davi finalizar a noite. Agradeço também as nossas monitoras, Kaline e Mayara, pela parceria, pelo carinho, pela pertença aqui. Obrigado pela presença, obrigado a vocês que estão assistindo ao vivo e obrigado a vocês que vão assistir também essa aula gravada. Até amanhã, gente. Gente, eu só me despeço também, agradeço mais uma vez, espero que tenham curtido. Falo de novo, né, o que eu falei outras vezes, né, sigam a Aurita no Instagram, tá, pra acompanhar o trabalho, né, o cotidiano do trabalho dela, né. Lembrem-se, assim, né, que a gente está aprendendo, é pra gente se desconstruir, pra gente mudar, pra gente se transformar, mas também pra gente multiplicar, né, essa palavra, né, para que a gente também leve esse conhecimento da literatura indígena para adiante, né, leve para os nossos colegas de escola, para os nossos alunos, para eventos, oficinas, né, que a gente também se torne uma força, né, mesmo que pequena, mas uma força para ajudar aí a multiplicar, né, esse conhecimento, certo? Então é muito importante que a gente assista, a gente tenha essa preocupação individual com a própria desconstrução, mas que a gente também se preocupe em levar adiante, tá, esse conhecimento. E aí também reforço o convite para amanhã, né? Hoje foi a nossa abertura dessa turma, né, do Literatura Indígena, e amanhã a gente continua, né, com a participação do Cazé Angatu, que é lá da Bahia, e vai estar aqui com a gente amanhã, tá bom? Então é isso, obrigado a todas e todos, até mais.